e ative o sininho para não perder nenhum de nossos vídeos. É verdade, senão vai perder todas as próximas aventuras, não é, Dan? Como é que você vai assistir as brincadeiras de Daniel se você não estiver inscrito? E hoje nós vamos ter Com uma as formas de quê? das massinhas dos heróis. Da Play? Hoje vai ter uma super batalha. O Venom já está se preparando. O Venom já pegou sua nave. Ai, sentou nela. Já pegou sua teia. Pegou seu símbolo do Venom. E saiu e foi para a batalha. Agora o Homem-Aranha, ele vai lutar contra o Venom. Ele subiu em sua nave espacial. Mas essa nave tá muito sem graça, viu? Vamos dar uma melhoradinha. Vamos botar alguns foguetes aqui. Ah, o Homem-Aranha hoje vai Vai equipar. equipado. Vamos botar alguns foguetes aqui, pessoal. Mas eu tô achando que essa nave tá sem graça. Então nós vamos botar esse espelho aqui, ver se dá uma melhorada nessa nave aqui. E vamos botar aqui, pessoal, essas turbinas. Nossa, você vai colocar até turbina? Pro Homem-Aranha poder voar mais rápido pra lá. Vai ser uma super batalha, hein? Botar duas turbinas aqui. Ainda tá sem graça. É verdade. Que tal a gente fazer algumas janelas aqui? Aí sim. Vamos fazer aqui de vermelho. Ah, agora Aqui sim. de verde. Agora E a tá bacana, hein? marrom. Agora eu gostei. Pessoal, deixa o like, não esquece. Tchau, Homem-Aranha. Já vai pra batalha, né? Boa sorte. Obrigado. Agora o Capitão América também tem que ir, né, pessoal? Uau, essa é a moto Eu não do... quero ir de pé pra lá, não. Espera um pouquinho. Minha moto chegou. Uau, essa é a moto dele, Dan. Olha. Mas esse Capitão América, eu não sei não, mas... Ele vai levar o escudo? Ele vai levar o escudo. Eu tenho uma ideia. Vamos botar essa estrela aqui no escudo dele. Agora, Melhorou. Vira pra cá. olha, pessoal, como ficou. Ah, agora melhorou. Tava sem graça, toda vermelha. Todo vermelho o Agora escudo. nós vamos decorar essas linhas que estão vermelho até demais pro meu gosto. Olha como tá... E esse escudo, ele leva na mão, Dan? Não, ele bota aqui na moto dele, senão ele vai ficar cansado. Ah, olha como ficou. Outra coisa, hein? Fica até mais pesado, mas... Agora ele tá... A moto tá virando. Agora o Capitão América também precisa se equipar. É verdade. Vamos botar essas asinhas aqui nele. Deixa eu botar essa. Vai todo equipado, hein, Capitão América? A cara dele de feliz tá dando até uma piscadinha. Deixa eu ver, vai. Eu nem vi ele dando piscão. Oi, Capitão América. Agora tá feliz, hein? Vamos botar outra. Meu Deus, a asa já se desmanchou. Não, mas dá pra botar, vai. Não, desmanchou mesmo. Então faz outra asa. Ah, faz com a roda. Que legal. Massa. Ele forte aqui. Agora. Nossa. Aqui, pronto. Agora sim, Capitão América. Outra asa. Aqui. Tem que ser perto da orelha. Olha como o Capitão América tá indo. Agora, vamos botar... eu acho melhor eu botar... É o A? Ah, é a estrela? Eu acho que eu vou botar uma estrela.
estrela aqui na moto dele para eles saberem, para quem vê essa moto saber que é do Capitão América. É legal. Botar aqui, pronto. Aperta. Aí. Agora tem estrela. E esse A? Vamos botar nesse A branco aqui que já até perdeu a graça. Tão branco. É melhor na tampa, não? Coloca na tampa. Vai. Que aí, né, vai ver fácil. Agora sim. A outra orelha dele caiu aí. Orelha não, asa, sei lá o que é isso, o símbolo dele. É porque eu não apertei. Gente, enquanto ele coloca aí nos comentários de qual herói você gosta mais. Capitão América ou Homem-Aranha? Você gosta mais do Capitão América ou do Homem-Aranha? Tchau, pessoal. Eu já vou pra guerra, hein? Cheguei na guerra, pronto. Ô, minha aranha. Eu tô lutando aqui contra o Venom. Ai, o Venom soltou uma aranha aqui. Agora você vai ver. Ah, Homem-Aranha, você derrubou a minha teia. Eu vou acabar com você. Ah, é? Pois fale isso pro outro míssil. Você vai ver. Homem-Aranha, te ajudo. Hoje é meu dia de casamento, né? Super turbina! Escudo! Eu acho que a gente derrotou o Venom mais uma vez. Parabéns! Nossa, meus efeitos até caíram. Pessoal, não esquece de se inscrever, senão vocês vão perder todas as próximas brincadeiras, né, Dan? E ativa o sininho e deixe seu like, porque tem muita gente esquecendo de deixar o like. Pois é. E vamos nos despedir? Tchau, pessoal!